E no vídeo de hoje eu vou matar a curiosidade de vocês, mostrando um pouco da minha tralha aí, que eu uso para pescar piapara, que eu uso para pescar pesqueiro, tilápia, pacu, esse tipo de coisa. Bom, o que eu costumo levar é o seguinte: é uma bolsa, tá? Simples, e mais essa caixa. Vamos começar aqui por essa bolsa para vocês verem o que tem dentro. Bom, esse coldre aqui, esse porta canivete, porta alicate, então eu levo aqui, já mostrei em outros vídeos, já faz um bom tempo que eu tenho isso daqui, tenho aguentado aí a sarrafada, então tenho um alicate da Sumax, um alicate de corte e uma tesoura cirúrgica, certo? Levo uma toalha, passo o dia inteiro aí no sol, então bacana aí pra tirar o suor. Eu utilizo aqui aquelas bandanas tubulares. Levo também um buga, óculos de sol polarizado, um porta-latinha, né? Não pode faltar, claro. Beba com moderação, hein? Carretilhas. Eu levo, costumo levar 3 carretilhas, certo? Protetor, carretilha da Abu, uma Mariner. E essa daqui é uma Mariner Titan também. Essa aí é minha última aquisição na parte de carretilha. Já tem um review no canal. Se vocês tiverem interesse em conhecer, só dá uma procuradinha aí. Protetor, não pode faltar. Isso daqui é um kit de reparo que eu levo para carretilha. Tem lubrificante. Tem também disponível no canal aí o que tem aqui dentro. Canivete Líder, que eu uso bastante, troca bastante. um espremedor de limão, mas não é para fazer caipirinha, para quebrar caramujo. E um container aqui que eu levo para fazer, tem um monte de elástico, ó, que eu uso para fazer armadilha no cevador para pescar piapara. Negócio para pôr no óculos. Ó, da MTK, hein? MTK, não esquece de mim não, hein? Bom, o que eu levo dentro dessa bolsa aqui, basicamente isso. Então, vamos partir para essa caixa aqui. Antes que vocês me perguntem, eu troquei esse tempo atrás essa alça dela aqui, tem um no canal aí, eu trocando essa alça aqui, uma manutenção que eu fiz. Aqui nessa caixa tem bastante coisa. O que que acontece? Eu tenho aqui equipamento para pescar piapara, para pescar tilápia, para usar em pesqueiro, então tem bastante coisa. Vamos dar uma olhada aqui no geral. Então eu levo 2 estojos com anzóis, tem anzol grande, anzol pequeno. Tem um anzol muito grande. Esse outro estojo também. São os anzóis um pouco menores, tá? Forrado de anzol. Bastante variedade. Isso aqui é mais para usar em pesqueiro, tá? Aqui dentro, nesse outro estojinho, o que que eu tenho? São anzóis mais para pescar piapara, que aqui tem os anzóis chinu, todos pretos, numeração aí de 2 até 7. Desse lado de cá, giradores. Aí eu tenho linha para pescar tilápia, linha 015, 020. Aqui eu tenho carretelzinho de multi. Se acontece alguma coisa durante a pescaria que eu perca muita linha, eu já carrego as minhas carretilhas. Aqui nessa caixinha tem uns anzóis
com aço, para mais para pescar pacu, de repente pegar uma piapara, alguma coisa assim. Um pequeno estojinho com chumbada de amassar, aí já é mais para pescar tilápia. Aqui eu tenho espinhal para lambari, que eu preciso testar isso aqui ainda. Tem uns chicotezinho, presente do meu amigo Guilherme. Gui, abraço. Parceirão de pesca. Alguns daqueles stick para pescar à noite de luz química. Alicate. Tesoura específica para cortar a multi. Na parte de baixo, aqui nas gavetas, o que eu acho bacana dessa caixa aqui é a parte de organização dela. Vamos dar uma olhada aqui para vocês conhecerem. Aqui na parte de cima tem alguns anzóis, guiso, elastricô, usa bastante pescaria de piapara. Aqui eu tenho alguns giradores, amortecedor que eu tenho que refazer, umas miçanguinhas para fazer acabamento. Tenho inúmeras ferramentas para iscar, sacanzol, né, para quando o anzol embucha na boca do peixe. Isso aqui eu fiz, eu vou postar um vídeo no canal ensinando a vocês fazerem também. Na verdade, todas essas ferramentas eu que fiz, com a ajuda de um outro parceiro de pesca, amigão meu, Sandro. Sandro, um abraço, obrigado aí pelos presentes. Aí eu tenho cortador de unha, boia de arremesso, mais uma ferramentinha aqui para iscar, que a gente usa pescaria de piapara, amortecedores. Isso aqui eu que fiz. Tem um vídeo no canal ensinando a fazer. Quem tem vontade aí de fabricar a própria tralha, eu particularmente gosto. Isso aqui para iscar miocossu, iscar caramujo. Na parte de baixo aqui tem bastante variedade de coisas. Anzol encastuado, tem uns grubes aqui para usar em isca, pilha, miçanguinha, isca artificial que eu vou estar testando aí, vou trazer para vocês aí no canal, chumbada para pesqueiro. Aqui tem uns flutuadores, ó, para pescar pacu, tambaqui, tambacu. Vamos para a parte de baixo. Aqui mais boia. Então tem uma variedade de boia, boia pena, palito. Tem essas outras aqui que eu nem sei o nome. Então eu gosto bastante desse tipo de boia de engate. Eu acho que é bem versátil, você não precisa ficar trocando durante a pescaria, então somente você tira ela aqui e põe outra, porque como é tudo padrão, ó, essa boia aqui já é diferente, ó, mas os engates dela é tudo igual. Tem um vídeo também no canal ensinando a fazer as modificações nela, manutenção, se vocês tiverem interesse de conhecer. E na parte de baixo, parte de chumbada. Tem mais algumas boias aqui, que não cabe ali para não estragar. Então, o que eu fiz aqui? Isso aqui é mais para pescaria de piapara. Como a gente pesca e pescaria de piapara, o que me chama muita atenção na pescaria de piapara é a parte técnica. Então, eu marquei aqui, ó, chumbada de 30 gramas, 45 gramas, 50 gramas. Aqui está diversificado, tem vários pesos. Então, aqui eu uso mais para pesque pague, esse tipo de coisa. E aqui, as de 60 gramas. Nessa caixinha aqui tem bastante coisinha aqui, tem uns snaps, tem luva, argola, uns girador com snap. E essa daí é a minha tralha, ela é bem versátil, então conforme eu vou pescando eu só uso a minha bolsa, mais essa caixa aqui. E conforme eu vou pescando eu vou ou tirando alguma coisa ou pondo alguma coisa aqui dentro. Então, minha tralha é isso daí.
Pessoal, espero que vocês tenham gostado desse vídeo. Quem não é inscrito no canal, se inscreva. E para matar a curiosidade de vocês, se vocês me perguntarem, isso daqui são dois trilhos na parte de cima. Algumas vezes eu levo carretilha aqui em cima, então eu ponho a carretilha aqui, ó. E travo aqui em cima. Ela fica presa aqui. Então eu levava a carretilha antes aqui. Ela cabe até com a proteção. Então já levo duas carretilhas aqui, para não ocupar muito espaço dentro da caixa. É isso daí. Vou ficando por aqui. E até a próxima.